Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, nós estamos no Espaço Feminino. No programa de hoje, no nosso tema Saúde e Vida, é muito bom ter a sua companhia para batermos um bom papo dentro da nossa proposta desse tema, que tem um olhar dedicado aos comportamentos, às nossas emoções, à nossa maneira de ver, de pensar a vida, de olhar a vida, de sentir o que estamos sentindo. É um programa que tem uma base, um enfoque dentro da psicologia bem interessante. Eu convido você a estar com a gente, porque hoje nós vamos continuar pensando o relacionamento mãe e filha. Vamos viver hoje aqui uma segunda parte dessa história toda com você, então é só se unir a nós. Bom, com a gente, mais uma vez, essa amiga de sempre, psicóloga Natasha Menezes, obrigada, querida, por estar aqui com a gente. Obrigada a você pelo convite, sempre bom estar trocando aqui com vocês. Então, amiga, vamos juntas fazer esse programa com essa mãe e essa filha sensacionais, Kelly Blima e Mariana Blima. Que Oba. Bom! Obrigada pelo convite, Márcia. Então, Mariana, que bom tê-la aqui, obrigada. Ótimo, obrigada a você. Vocês vão contar então pra gente, dividir, compartilhar com a gente os desafios, as conquistas desse relacionamento entre vocês? Kelly tem mais de uma filha, não é isso? É, são três meninas. Então vai poder compartilhar muitas experiências. Porque, olha só, só tem mulher na sala, você imagina que... Mas tem bastante coisa, muita coisa que a gente tem vivido aí. E Mariana agora numa etapa da vida bastante especial, né, Mariana? Tá recém-casada, não é isso, Mariana? Totalmente uma nova fase. Recém-casadíssima, graças a Deus. E essa experiência é bem legal você trazer hoje aqui pra gente, porque é um desafio, né? Isso. Momento novo na sua vida que tem um reflexo na vida da sua mãe. Muito. Não é isso? Muito grande. Kelly, essa experiência da Mariana tá... Porque as outras duas ainda estão em casa, né? Isso. Uma tem... Graças a Deus. Uma tem... A mãe não aguenta. Pera aí. A idade de uma é... Você falou... 9 anos. 19. E a Mariana 20. Com 20. Então, assim, são idades que, né, são próximas a 19 com a Mariana. Uhum. E a Stephanie, que tem 19. A Stephanie, que tem 19. E a Sofia, com 9. O Tom é o bendito fruto, né? É, de 2 anos. Mas aí, são fases e idades diferentes, mas diferentes. Todas mulheres. É. E com atenções e singularidades bem especiais. Bem especiais, Márcia. Como? Muito especiais. É, a gente já viveu algumas etapas, assim, com a Mariana. Mas a Mariana, ela tem o jeito dela. Uhum. Ela é mais guardadinha. A Stephanie, ela é mais expressiva, embora também seja tímida, mas ela é mais expressiva. Eu consigo tirar as coisas mais fáceis da Stephanie. A Mariana já de outra forma. A Sofia, já estou percebendo que já está levando para um outro caminho. Mas a Sofia ainda é criança, eu não sei como vai ser como adolescente, né? Mas desde pequena eu tento ser próxima a elas, assim, fica bem... Bem ligada mesmo. Mariana falou que então tinha aquele momento todo mundo. Momentos específicos isso. Entre vocês. Pra estar conversando, saber como é que tá sendo o dia, tentar conseguir tirar alguma coisa que não tá sendo tão fácil assim de falar, né? E a minha mãe sempre tendo buscando, assim, ah, vamos sair, vamos fazer alguma coisa, vamos cozinhar, mas vem só a Mariana aqui agora. Pra gente tentar ter esse momento mesmo, assim, descontraído, sem muita pressão, né? De eu quero arrancar alguma coisa de você. Algo bem natural, mas que dava certo, graças a Deus. Né? Pra ela poder perceber algo, saber algo que tá passando na minha cabeça, mas que eu não tô achando que é tão importante, ou que
que eu não queira falar, ela conseguia tirar. Natasha, a gente tem muito que trocar aqui com o pessoal de casa, né? Tem muito aprendizado para hoje, não temos? Muitas trocas, né? Com essa mãe, com essa filha. É, nós tivemos com a Cíntia Prudente e a Amanda, né? Aquela queridíssima, as queridíssimas. A Cíntia, a mãe, a Amanda, a filha, a adolescente. Foi um outro olhar, não é? É, a gente falou muito sobre comunicação, né? De como estar comunicando com essa criança, com essa adolescente, né? E a gente falou bastante de aceitação também, né? Sim. Uma aceitando a outra com um novo olhar. E acho que agora a proposta está sendo um pouco diferente, né? Sim. E a gente pode pensar com você sobre esse relacionamento. E o legal é que você olhando para tudo isso que está aqui, tudo que está acontecendo aqui, você pensar com a gente aquilo que você, de repente, precisa e revisar, ressignificar na sua relação com a sua filha. A ideia é realmente a gente acrescentar, trocar. Bom, no programa de hoje eu também tenho com você uma queridíssima na nossa cozinha, a Larissa Aires, que hoje vai fazer um talharim de palmito pupunha. Larissa, muito querida, obrigada, Larissa Aires, por estar com a gente no nosso espaço feminino. Kelly, você já provou o talharim de... Você falou que não, né? Não. Talharim de... Pupunha? Não. Mariana já tentou fazer em casa? Nível é esse? Para nós, né, querida? Para nós. Natasha parece que já degustou o talharim com palmito, mas não dê palmito. Pois é, né? Olha aí, coisa boa essa proposta aí da chefe Larissa Aires. Bom, no nosso programa, quero hoje estar com você pensando, inclusive, no nosso momento de quarta-feira, vamos estar olhando para o nosso coração e tentando trabalhar o que dentro de nós está precisando ser organizado. E a proposta da quarta-feira, da nossa reflexão, é olhar para o nosso interior e ver, e se perceber. O que é que está gerando desordem dentro de mim e está gerando, assim, confusões, equívocos? O texto de hoje segue essa caminhada, como todos os dias da semana vamos estar orando pelo nosso interior, olhando, orando, meditando sobre que conteúdos são que estão dentro de nós, como uma semente sendo colocada no nosso coração. E que sementes são essas? As que estão trazendo benefícios, as que estão nos alimentando, nos ajudando a manter esse equilíbrio, essa ordem. A Bíblia tem uma palavra para esse objetivo. Seu coração está desorganizado, seu interior está desorganizado, está maior confusão, está como uma casa toda bagunçada, toda cheia de coisas precisando ser organizadas, eliminadas, descartadas. Eu gostaria de estar com você essa semana pensando isso. Sabe por quê? Olha o texto que está no vídeo. No nosso texto da nossa oração, no livro de Provérbios, capítulo 4, versículo 23, temos esse chamado de oração, esse convite para orarmos. Então, Pai, no nome de Jesus, acima de tudo, queremos Tua ajuda, queremos de Ti a força, o equilíbrio, o desejo de guardar o nosso coração. De guardar o nosso coração protegendo, nos percebendo se há um coração cheio de ofensas, que evita o perdão, um coração, Senhor, indisposto a perceber que é hora de perdoar, de se livrar da mágoa. Cremos que do nosso coração depende muito várias áreas da nossa vida. Pai, então, queremos examinar o nosso coração hoje diante de Ti e a Tua ajuda para isso. Ajude-nos a sermos muito sinceros, Senhor, conosco mesmo. Que possamos não fingir que existem coisas dentro de nós que precisam ser trabalhadas. Ajude-nos a encarar o nosso interior com verdade. Ajude-nos a encarar o nosso interior como
um lugar que precisa realmente estar equilibrado, organizado. Dependemos de Ti para isso, precisamos de Ti para isso, porque Tu nos ajuda com o Teu amor a olhar para dentro de nós e a fazer mudanças claras, mudanças importantes. Queremos guardar o nosso coração no Teu amor, queremos guardar o nosso coração no Teu perdão, queremos guardar o nosso coração, proteger o nosso coração na Tua verdade. Precisamos de Ti para isso, Senhor. Contamos contigo para isso, no nome de Jesus. Amém. Existem coisas na vida que a gente precisa estar pensando com muita sinceridade, com muita disposição. O nosso coração precisa ser olhado. E essa semana quero que você, se quiser aceitar esse convite, de se dedicar a perceber o que é que você tem guardado que precisa ser abandonado. Mágoa, ressentimento, ódio. Se são esses os elementos, é preciso que haja disposição para mudanças internas que vão mudar todo o exterior. Vamos para o intervalo e voltamos já. Larissa Aires, da Agridoce Gastronomia, e trouxe para vocês hoje um talharim de pupunha com molho de parmesão. O talharim de pupunha, ele é comprado no mercado, vende congelado. Ele já vem em fios, cortadinho, então facilita muito a nossa vida no dia a dia. Basta colocá-lo numa água fervendo por 2 minutos. Água já salgada. E durante esses 2 minutos a gente começa o molho de queijo parmesão também, que é moleza, muito fácil. Aumentar o fogo. O molho vai creme de leite. Eu estou fazendo a receita para uma pessoa, mas os ingredientes que a gente vai botar na tela são para de 4 a 6 pessoas, o rendimento. Coloquei o queijo parmesão. Vou acrescentar o leite. Te dá uma mexidinha para o queijo parmesão derreter. Acrescenta pimenta do reino a gosto. Um pouco de sal. E noz moscada ralada na hora, de preferência. Tá mais um pouquinho de queijo ralado. Tomando cuidado pro sal. Porque com acréscimo de sal, porque o queijo ralado também tem bastante sal. O pupunha é super rápido. 2 minutinhos, tira da água, que já tá pronto. O molho também já está pronto. Vou reservar essa panela. A gente não vai mais utilizar.
e vou aquecer uma frigideira. O que a gente vai fazer aqui é saltear esse macarrão com o molho. Para o molho pegar bem no macarrão. Esperar a frigideira esquentar um pouco. Adiciono um pouco de azeite de oliva. Volto o pupunha. O pupunha para a frigideira. Aqueço levemente e posso adicionar o molho. O molho fica cremoso. Acrescentamos a salsinha picadinha. Envolvemos a massa. E vamos empratar. A gente pode enfeitar com um pouquinho de broto, flores comestíveis. Eu estou usando broto de beterraba. E a gente finaliza com pimenta do reino e um pouco de azeite. É uma receita ótima para quem é vegetariano, lacto-vegetariano. E fácil para preparar no dia a dia. Para quem chega do trabalho, quem quer alguma coisa prática, gostosa e rápida. Vamos para a receita? Os ingredientes, eles servem para de 4 a 6 pessoas. Você tem que usar 1 kg de talharim pupunha, 500 ml de creme de leite, 250 gramas de queijo parmesão, 250 ml de leite, azeite de oliva, salsinha picada a gosto, sal e pimenta do reino a gosto, noz moscada também a gosto, brotos e flores comestíveis para enfeitar. Vamos comercial? Nosso espaço feminino, agradecendo a chefe Larissa Aires pelo nosso talharim de palmito pupunha. Bom, no programa de hoje, a ideia do tema saúde e vida é pensarmos nossas emoções, nossos sentimentos, o comportamento, o que é que a gente está pensando que, de repente, está sendo, assim, muito difícil e que a gente precisa de ajuda, de apoio. O relacionamento mãe-filha é uma pauta de hoje que eu penso que é muito legal para você estar aqui com a gente pensando esse relacionamento. O nosso e-mail para contato é espaçofeminino@boasnovas.tv. Você pode curtir também na página do nosso Espaço Feminino. Lembrando que durante a entrevista, os contatos da psicóloga Natasha Menezes, o meu contato, da Kelly, da Mariana, vão estar aí no vídeo. Bom, então vamos lá para o nosso
Nossa pauta de hoje, relacionamento mãe e filha. Kelly, você disse que tem, então, uma filha de 9, uma filha de 19 e outra de 20. Uhum. São meninas que têm fases, não é? São meninas que estão vivendo momentos nas suas vidas que são bem específicos. Uhum. Como é que é para você estar vivendo com essas mulheres todas, em suas fases, e se desdobrando para entender cada momento desse? Um desafio. Desafio maior do que o outro. Mas, assim, eu me propus, me coloquei à disposição para aprender, Márcia. Sabe, porque não é porque eu tenho um monte de menina dentro de casa, que eu sou... tem gente que acha, você é expert em meninas. Não sou expert em meninas, mas eu acho que Deus decidiu me ajudar, investir em mim. Vai dizer assim, você vai educar as meninas que serão as mulheres edificadoras da sua casa. Uhum. Né? Então, eu falei, então o Senhor me ensina, porque eu venho de uma casa também onde só tinha meninas, né? Mas... eu vivo um relacionamento com as minhas filhas totalmente diferente do que eu trouxe de casa. Então, em casa tinha ausência de mãe. Então, não presencial, vamos dizer assim. Eu tinha a mãe, a figura materna, mas eu não tinha a mãe conselheira, eu não tinha a mãe próxima, a mãe que me acompanhava, que queria me chegar e saber o que está tudo bem. Eu não tinha. Uhum. E por essa ausência, eu tentei não repetir isso com as minhas filhas. Né? E buscando um equilíbrio, para também não sufocar, né? Com tanta presença. Mas é um aprendizado, para mim tem sido um desafio, porque aí tem o Tom, que é um bebê, que está deixando de ser bebê, deixou de ser bebê, acorda, Kelly. 2 anos. Mas tem a Sofia, né? Que quase entrando na pré-adolescência, vamos dizer assim, quase, mas eu não liberei ainda. E a Stephanie, que saiu da adolescência, e está começando aí a vida adulta, porque eu deixo isso bem claro, a vida adulta, é ser jovem, mas é a vida adulta. E a Mariana. Aí, Mariana. Essa coisa linda de mamãe. A única morena lá de casa, que por sua mãe. Mas, assim, tem sido um aprendizado. Eu me propus aprender, Márcia. É isso. Mariana, assim, às vezes a gente percebe que existe na relação... mãe, filha, é muito cuidado. Mas, às vezes, a gente não entende como cuidado. A gente acha que está sendo controlada. Ah, ela está me controlando. Então, você percebe, assim, a diferença de controle e cuidado na relação que você vive com a sua mãe? Sim, porque o controle te sufoca, né? Uhum. Então, você quer evitar. Agora, o cuidado, você já tem uma noção que é para o seu bem. Né, para o seu futuro ser melhor, para você ser melhor, se tornar uma pessoa melhor. Então, nessa parte da questão do cuidado, nossa, meu Deus, é muito um carinho, é um amor, né? Porque cuidado é amor. E tudo isso, ela é sempre ajudando a gente a ser a melhor versão de nós mesmas, o melhor possível, né? Eu tô meio que provocando mesmo aqui a ideia da gente pensar cuidado e controle, né, Natasha? Porque... uhum. A proposta é essa, a gente pensar, repensar o que é que está acontecendo nessa relação. Mas, muitas vezes, essa relação entre se existe o controle, se existe o cuidado, a gente acaba não dando conta, não se percebendo, né? Não encontrando o equilíbrio, né? Uhum. Porque vem uma super proteção, né? E acaba sendo tudo tem que ser controlado, a minha vida, a vida do meu filho, né? E extrapola. E ela trouxe uma coisa interessante, que ela deixa ser quem eu sou da melhor maneira possível. Então, melhor versão de mim mesma. Melhor versão de mim mesma, né? Então, é esse espaço que você dá para ela ser quem ela é e você ser quem você é, né? Isso é bem interessante na relação. Isso é crescimento, né? Porque muitas vezes a gente bate aquele receio de que, uau, não vai dar conta, não vai conseguir. Eu ouço isso, às vezes, de alguns pais. Meu filho não vai ser capaz, não vai conseguir. Será que ela vai dar conta? Será que ele vai conseguir? E muitas vezes é um equívoco nosso. Não vai conseguir da nossa maneira, mas vai conseguir da maneira dele. É verdade. Você pensa assim também, Kelly? Também. Não que eu já não tenha vivido a outra versão. Sim. De tentar do meu jeito. Como eu te falei, é um aprendizado. Eu me propus aprender. E tem hora que Deus fala assim, para. Ouve o que ela tem para dizer. Então, essa questão de ouvir a versão dela, o que ela está pensando, o ponto de vista dela, já me esclareceu em muita coisa. De dizer assim, nossa, tá bem, filha. Tá
melhor do que eu tinha pensado. Né? Acho que a gente precisa se abrir. Eu tento me abrir para isso. Quando você começou a perceber que você já tinha sua vida, ia ter sua casa, seu espaço, você fez uma mala que foi uma mala real, né? Uhum. Colocou essas coisas, mas também teve uma outra mala que você deve ter feito, que foi uma mala emocional. Uhum. Eu vou colocar assim, uma mala que você colocou ali as lembranças, as histórias, o que, que é que eu podia levar, o que, que é que tinha que deixar lá. Ai, vai chorar. Então, eu já tinha superado isso. Fala um pouquinho dessa saída e dessa construção de levar essa bagagem também, essa mala com essa bagagem emocional. Desde do início, assim, de namoro, de toda a fase, né, que leva o relacionamento, eu sempre tive muito apoio da minha mãe, das minhas irmãs, que foram as minhas melhores amigas, né, desde sempre. Mas nesse período eu passei por muito aprendizado, principalmente na questão assim, noivado e já quase casamento. Muita coisa da minha mãe sentar, no caso é assim que acontece, você não pode agir assim, tenta, pensa, fala com Deus, não sei, enfim. De experiência, eu tive muita, principalmente nesses últimos períodos, para eu poder entrar nessa nova etapa. Se eu não tivesse tido isso, acredito que ia ser para mim um baque, porque é uma nova realidade, assim, totalmente diferente. E eu levei comigo essa questão da nossa amizade. Mãe, é respeito, mas tinha a amizade, assim, muito grande. E o ensinamento todo que ela me deu esse tempo, nossa. Mas a gente sempre teve um relacionamento de conversa. Né? E sair e não ter mais aquela coisa do dia, todo dia você vê, toda hora você falar, todo segundo você virou, sua mãe tá ali, dá um susto. Apesar de quando sair de casa a gente ter saído muito bem, muito tranquilo, porque tava todo mundo muito unido, tava todo mundo vivendo aquele sonho. Então eu não senti o baque na hora de, minha mãe não vai estar dentro da minha casa mais, eu não vou ver mais todo mundo todo dia. Mas teve um momento que eu fiquei assim, não acredito. Eu não vou ver, não tá. Vida não. É totalmente novo. E a gente deu até uma crisezinha, assim, de ciúme. A gente deu. Conta isso, que pode acrescentar bastante. De chegar, né, de... Vou falar. Vamos soltar logo. Para com isso. O que aconteceu, gente? Ela casou, foi tudo bem. Achei que estava indo muito bem demais da conta. Mas teve um dia que Mariana e o meu genro, Caio, foram nos visitar. E foram nos visitar, assim, casa cheia, tá? Uhum. Então, os quatro filhos dentro de casa, o marido dentro de casa. E o meu outro genro, o Vanderlei, namorado da Estefa, da casa cheia. Vamos ver um filme. Eles chegaram e, de repente, mal chegaram, Mariana já queria ir embora. Eu quero... Mãe, tô indo, tá? Você tá indo pra onde? Tô indo embora. Mas já. E o que aconteceu? Porque Mariana deu uma crise. E entrou naquele desespero. Eu vou embora. Mas por que você vai? E não queria dizer. Até que eu... Não, peraí, você tem que dizer. Porque com ela é assim, você tem que ir, né? Insistindo. Não, o que é isso? Aí ela disse, por que você não tá me dando atenção? Fala, tá só com a minha irmã, tá só com o meu cunhado conversando, não quer falar comigo. Você vê eles todo dia. E eu chego aqui, a senhora não... tem que ficar grudada aqui comigo. Pensa na pobre da mãe. A mãe com medo de sufocar. Né? E ela tava querendo um sufoquinho, assim, vamos dizer. Uma garra, assim, eu quero você só pra mim. E esse foi um choque pra mim, porque eu estava vivendo aquela situação de eu não quero sufocar, eu quero dar espaço, porque agora ela é adulta, agora ela é casada. Mas ela queria ser a filhinha da mamãe ainda, de sentar com a mãe e dizer, sabe, mãe, só nós. Sabe, tá todo mundo aqui, mas é só nós. E ela sentiu falta disso. Foi bonitinho, mas na hora eu senti um baque, porque pra mim tava dando conta. Pra mim tava tudo certo.
Que interessante elas perceberem isso, né? Não é? Tanto uma poder verbalizar, a Mariana, poder falar sobre isso, né? E a mãe também poder trocar essa experiência, né? Porque quando a gente se fecha, né? esse se fechar, ele pode ter consequências, aquelas consequências que a gente não deseja. É uma imediata reação, eu vou me fechar e eu vou embora. Achando que aquela reação vai provocar aquele alerta que eu quero dar. Mas as pessoas não têm bola de cristal, né, Natasha? Elas não vão entender se a gente não expressar de outra maneira, né? Exatamente, exatamente. Ainda bem que houve a comunicação, né? O sinalzinho vermelho, tim, tim, ou amarelinho. Tim, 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 tim. Atenção, atenção, dona Kelly. Eu acho que ainda era amarelo, hein? Amarelo, graças a Deus. E aí eu aproveitei essa oportunidade. Não, vem cá, que isso? E aí, entrando num novo caminho de que a Mariana é adulta, mas ela ainda tem uma mãe, e que bom que ela sabe que ela pode ainda contar com a mãe dela e que ela deseja isso. Então, eu saí da vida, assim, entre aspas, né, dela, mas deixei a porta aberta. E como foi essa separação para você? Porque ela contou um pouquinho da experiência dela, como foi separar, né, sair da sua casa e... Eu fui chorando meses antes, doutora. Quando eu chegava, a Maria não veio hoje com a gente no carro, né? Eu fiquei esperando ela sair do carro, mas ela não veio mais com a gente. Sério, foi assim. E depois que ela casou, eu já não senti, eu não senti essa coisa do luto depois, porque a Mariana, ela faz faculdade perto da nossa casa e também trabalha conosco. Então, mãe, cheguei. Mãe, posso ir aí? Claro, você já fez tudo na sua casa, então vem pra cá. Então, assim, então ela está sempre perto, mas essa falta da gente estar sempre junto, de cadê a Mariana? Está faltando a Mariana. Eu senti muito, muito, muito mesmo. Chorei horrores. O legal é, mas é bom isso, né? É bom esse perceber desse... Ela faz muita falta, muita falta. Agora ela está fazendo, ela está incorporando, ela está... se adaptando à sua vida, à vida dela, a um novo tempo, a um novo momento, mas está diferente, continua junto, mas é um diferente que está sendo recebido e assimilado, né? E, Márcia, assim, a nossa relação parece que uma coisa assim, ela nasceu assim. Não, a Mariana é uma terra conquistada. De fato, é uma terra conquistada. A gente viveu muitas experiências difíceis com ela, de novinha, ela tem um diagnóstico de uma enfermidade muito difícil, e ela só tinha 8 anos de idade. Então, eu fui pedindo ao Senhor uma direção, e chegou um tempo na pré-adolescência que eu vi que a coisa ia ficar muito difícil, ela ia ficar muito longe de mim, e eu não conseguia alcançar o coração, ganhar o coração da minha filha, sabe? Ela me vê como parceira, como mãe, mas como parceira, como amiga, alguém que quer o bem dela. E eu não consegui, era muito difícil, era muito sofrido. E eu pedi ao Senhor, uma vez orando, eu falei com o Senhor, Senhor, o que que eu faço? Como eu faço para poder ter a Mariana? Não apenas como minha filha, porque nasceu de mim, papapá, papapá, mas como alguém que ela pode confiar que é parceira dela. O Senhor falou, me peça o coração dela. E eu comecei a pedir ao Senhor, Senhor, me dá o coração da Mariana. Me dá o coração da Mariana, eu quero ganhar o coração da Mariana. Então, por isso que eu digo que a Mariana é uma terra conquistada. Porque não veio pronto, não veio assim, porque às vezes acontece essa afinidade, né? Já vai assim, desde criança é minha parceria. Mas nem sempre foi assim, não. Eu tive que entender que era difícil e eu não queria perder a Mariana. Eu sei, assim, como mãe, a gente olha e diz assim, não, a filha vai sempre precisar muito da mãe. Mas eu precisava muito da Mariana como filha, como minha amiga, como minha parceira. E eu decidi não abrir mão da amizade dela. Então, eu pedi ao Senhor. E eu falo para algumas mães, que às vezes me procuram e dizem, Kelly, é tão difícil, meu filho não se abre, minha filha não se abre. Eu digo, peço o coração da sua filha, do seu filho ao Senhor. Nesse final de semana, a gente esteve ministrando numa das nossas igrejas, e no Ministério Shekinah. E uma mãe novamente me procurou, mãe também de adolescente, Kelly, que situação, que período terrível.
tem solução. Peça ao Senhor o coração do seu filho. Já é meio caminho andado. E esse aspecto, Natasha, de ter o coração, é conhecer o coração. Esse coração como algo que você recebe e conhece e respeita. Não é uma questão de quando a gente trouxe da outra etapa, né, relação mãe e filha, que a gente trouxe a questão do produto, né? Usar o filho como um produto. E não é essa questão que está sendo falada pela Kelly, né? É uma questão de conhecer o outro território do outro, respeitando esse outro, né? Da maneira particular que ela tem, né? E conseguindo essa afinidade, essa aproximação. É bem comum essa relação mãe e filha ter uns momentos de desencontro e encontro, né? Ela buscando uma diferenciação da mãe e, ao mesmo tempo, vendo a semelhança que você tem em comum entre as duas. É comum esse tipo de relação. Se aproxima, se afasta, né? E, às vezes, quando você, na relação entre se aproximar para procurar semelhanças, você encontra essas semelhanças, elas te assustam um pouco, não é? Elas te assustam e você precisa realmente respeitar isso para poder não tornar o outro um refém, alguém que você consegue manipular. É legal entender, essas semelhanças, elas, embora sejam semelhanças, mas elas distinguem, elas deixam você e eu bem distinto, bem diferenciado. E às vezes essas semelhanças é o que a gente acostuma apontar o outro, né? É que você é egoísta e aí você acaba se percebendo que você também é egoísta. Isso é tão legal. De certa forma. Embora seja assustador, mas é interessante. Né? É. Tanto para a mãe, para a filha e da filha para a mãe. Né? Uma mãe dizia assim, ela é desorganizada. E ela, em algum momento, apontou para a própria desorganização também. Então, ela falava da filha e do medo que ela tinha em a filha ser desorganizada, mas ela mesma... Como ela. Ela estava falando dela, né? Estava trazendo muito dela no aspecto de ser desorganizada. Então, muitas vezes é isso. A gente, às vezes, entra nesse caminho de encarar as semelhanças e ver, uau... É. Como é parecer? Eu sei que era tão diferente, mas tem semelhanças. E como é legal, né, Mariana, perceber que essas semelhanças e as diferenças, elas constroem você e quem você é, não é isso? Por um tempo, olhando assim, de aparência, a minha irmã é a cópia da minha mãe. As pessoas falam, nossa, ela é muito igual, nossa, é a cara da sua mãe. Não, eu sou a cara da minha mãe, eu que pareço com a minha mãe. Por favor, gente. Mas, de jeito, tem hora que eu vejo que eu fico, meu Deus, eu tô falando igual a minha mãe. Eu ajo igual ela, gente. É muito engraçado. Eu falo, não, eu pareço na aparência, talvez. Ela ganha de mim. Mas eu tenho muita coisa da minha mãe em mim. Mesmo tendo o meu jeito... Muita coisa, você fica assustada. Mas ela te reconheceu como mais próximo, que é a única morena. A única morena. Ponto. É interessante, né? Às vezes a gente não se percebe, mas ela se reconheceu você como a única morena da família. E você fala, pelo menos eu tenho a cor do cabelo da minha mãe. Pelo menos. E tem a cor. Agora, é muito, muito legal a gente tá pensando o seguinte, que enxergar as diferenças, enxergar as semelhanças, pode ser um caminho para a solução de algumas coisas, né, nessa relação. Né, um caminho de aceitação mútua, né, de você conseguir perceber quem você realmente é, né, e não o que o outro deseja, o que o outro quer, o que minha mãe quer que eu seja, a profissão que minha mãe quer que eu siga. Você consegue perceber quais são os seus desejos, né? Quais são, o que você quer para você. Né? E você poder ter esse espaço, né, de circulação é bem interessante, você perceber essa diferença e aproximação. Natasha, filha e mãe, amigas ou filha e mãe no lugar de mãe e no lugar de filha? Porque muitas vezes a mãe chega e diz assim, eu quero ser sua amiga. Isso tem que ter muito cuidado, né, Márcia? Isso é bem interessante levar. A gente leva essa questão da amizade, é super importante ter essa conversa, esse diálogo. Mas às vezes a mãe perde um pouco desse equilíbrio, né? E acaba sendo a amiguinha, né? Deixa... Contando coisas, às vezes, que a filha não vai suportar ouvir. Não tem idade, não tem maturidade, não tem vivência para entender aquela situação.
né? E às vezes você falou o respeito e a amizade. Às vezes a amizade fica tão intensificada que o respeito cai por terra, né? Isso é, precisa, né, de um cuidado, né, Márcia? Eu penso que sim. Até porque para construir uma relação de confiança, uma relação onde existe uma possibilidade em que a mãe, tendo aquele lugar de mais maturidade, mais experiência, pode trocar, contribuir, acrescentar. É muito interessante pensar nisso com muito equilíbrio, muita cautela, porque é aquela história da situação do pêndulo, né? Uhum. Ou é 8... ou é 8.000, uhum. Mas o pêndulo ele para em algum momento num equilíbrio, num lugar onde ele realmente precisa estar. Então a gente percebe que quando a escolha, eu sou só amiga, não é? Ou então não sou sua amiga, eu sou sua mãe, a gente precisa encontrar o meio termo disso aí. Precisa. Eu penso que esse é o caminho do equilíbrio. É verdade. Porque o lugar da maturidade precisa ser preservado. É verdade. Para dar essa assistência, para ser esse ponto de certa referência. Porque senão vai buscar essa referência em outra pessoa, que de repente não vai ser uma coisa boa. É, eu penso assim, essa referência como mãe e você, mas a gente também tem que pensar que a mãe tem algumas situações que monopoliza a amizade só para a mãe. É você verdade. Só pode ter a minha amizade. Sim. E que isso não é real. Você precisa não ter confiança. Pode. Porque quando ela for casar, ela precisa ter uma amizade com o marido. Com então, se você não ensina ela a transferir o grau de amizade para outras, sem ser para o seu núcleo familiar, fica difícil para ela sobreviver. Para um chefe, para um amigo, para porque a mãe não vai ser eterna. Exatamente. Né? E nessa ausência, até presencial mesmo, porque uma hora eu vou partir. Né? Num tempo que Deus já preparou. E como ela vai ficar? Exatamente. É essa preocupação também. Eu já tive momentos de dizer tanto para ela quanto para a Stephanie, opa, peraí, eu sou sua mãe, eu não sou sua colega. De verdade. Oxe, porque se eu tenho que, estou no desafio de encontrar esse equilíbrio de mãe, mas que também tem uma porta para amizade, para ela também é um desafio, porque, como você falou, ela não tem essa maturidade toda. E então, para ela distinguir isso, onde está minha mãe, está minha amiga? Opa, não, eu sou sua mãe. E precisa desse apoio. A ideia é que você perceba tudo que foi colocado aqui e um convite do apóstolo Paulo para a gente, né? Altamente terapêutico, examina tudo e retém o bem. Verdade. Vamos para a dica de saúde. Biscoitos creme cracker e de água e sal são bem parecidos, principalmente no que diz respeito aos ingredientes e à composição nutricional. Além de possuir poucas fibras, ambos carregam boas doses de gorduras saturadas. Essa versão da gordura, não custa frisar, é associada a um aumento no risco de doenças cardíacas. O creme crack, porém, requer atenção redobrada. Ele tem um teor maior de sódio e não é indicado para quem sofre com pressão alta se estiver na luta contra o peso extra. Prefira as versões light e integral desse biscoito, que são menos gordurosas, e nada de comer mais de 7 unidades por dia. Essa é uma dica do Espaço Feminino. Vamos ao intervalo, voltamos já já. Último bloco do nosso Espaço Feminino tem agenda de saúde. Dá uma olhada. O Grupo São Cristóvão Saúde promove a campanha de prevenção contra a obesidade infantil. Serão realizadas orientações aos pais e medição de peso, altura, índice de massa corpórea, glicemia e colesterol das crianças. Ainda haverá uma degustação saudável para os pequenos com gelatina e fruta. Além dessas ações, também serão distribuídos folders explicando o que é a obesidade infantil, seus riscos, como combatê-la, dicas e metas para uma alimentação balanceada, incluindo receitas saudáveis e de fácil preparo.
A campanha de prevenção contra a obesidade infantil acontece no Centro Ambulatorial Américo Ventura, na Unidade 2, que fica na Avenida Paes de Barros, número 635, na Mooca, no estado de São Paulo. Então, aproveitando esse último momento desse nosso tema de hoje, Saúde e Vida, com a psicóloga Natasha Menezes, Kelly Blima, Mariana Blima, com esse relacionamento mãe e filha. Mariana e Kelly, muito legal ter a companhia de vocês, acredito que trocaram bastante. E, Natasha, a gente viu no último bloco sobre essa coisa da amizade, não é? Amizade, eu sou mãe ou sou amiga? E em algum momento, essa mãe se vê nesse desafio de, uau, e agora? Eu quis tanto a amizade da minha filha para, de repente, ela me contar tudo. E agora eu me vejo desafiada porque existe uma concordância aí que eu não posso ter sobre alguns aspectos que ela precisa de orientação. Que desafio esse, não é? É a questão do limite também, né? Se deixa essa linha muito frouxa, vamos dizer assim, né? Fica difícil você determinar certas situações, né? Você acaba negligenciando a questão do cuidado e da proteção, né? E na realidade, quando eu quero, como a gente apontou aqui, quando eu quero que eu quero que ela tenha a minha amizade, me conte tudo, de alguma forma, é uma espécie também de estabelecimento de controle, né? Altamente, né? Altamente. Eu tenho que ter controle de tudo, da minha vida e da vida da minha filha, né? E, Kelly, é legal a gente pensar isso com essas outras mães, né? A gente pensa que esse aspecto da amizade, ele precisa ser dado e ser tido na relação com bastante equilíbrio, usando esse lugar da maturidade. É verdade. É, valorizando tanto um ponto quanto o outro, eu acho. É porque, às vezes, quando a mulher, ela como mãe, ela abre mão, ela tem o título de mãe, mas ela abre mão desse lugar dela de conselho, de cuidado, de proteção, para só ser aquela que policia ou que sabe tudo, eu acho que ela está abrindo mão de um posto maravilhoso, que é o de ser mãe na totalidade. E eu acho que é possível você ter amizade da sua filha sem perder esse posto tão precioso que Deus te deu, que é o de ser mãe. Mariana, você percebe isso na relação com a sua mãe? Essa amizade, mas essa maternidade muito clara? Muito clara. O equilíbrio que ela soube colocar nisso tudo foi maravilhoso, porque ela conseguiu, com esse equilíbrio, eu contando algumas coisas para ela, eu já estava me sentindo tão à vontade que ela não precisava ter assuntos de chegar e me perguntar. Eu já ia nela e já falava, mãe, assim, o que eu faço? Aconteceu isso. Então, ela já sabia, mas não era pressão, era natural. Ela já tinha conseguido conquistar tanto o meu respeito, sempre como mãe, mas a questão da amizade foi natural. Não teve pressão na minha cabeça de, ai, meu Deus, eu tenho que contar tudo. Não, era natural. Eu consegui ter uma amiga para contar, que me aconselhava e eu dava valor ao conselho que ela me dava. A gente viu aqui uma coisa muito legal, que eu acredito que vale a pena ficar essa semente aí para todo mundo pensar. Primeiro que se você vive algum tipo de dificuldade, precisa de ajuda, apoio e apoio assim, de um profissional da psicologia nesse sentido, faça uso desse recurso. E nessa caminhada, né, Natasha, procurar perceber o que a Kelly falou e trouxe para a gente aqui. Esse coração do filho sendo uma terra conquistada, não é? Mas não para que se torne propriedade minha, mas para que eu possa estar ali conhecendo aquela terra. A Kelly mesmo trouxe a questão de perceber os limites mesmo da Mariana, né? Ela é mais reservada e aí você tenta a forma como lidar com ela, mas sem querer arrancar informações, que isso vai invadir, porque é uma personalidade dela, né? É o modo que ela se apresenta, mais recatada, e aí vocês conseguiram ter essa circulação de diálogo, né? Isso é bem interessante. E a ideia é essa, a gente cai nessa tecla de novo, mas, nossa, a conversa, o diálogo. O diálogo, ele pede escuta e participação também. Porque muitas vezes a gente só quer falar, né, Kelly? Tem que escutar também. E aí a filha vem contando, e aí vem a mãe.
E aí, às vezes, trava. A filha trava de contar. E a gente perde esse caminho. Esse respeito tem que existir. Eu estou aprendendo. Deus nos ajude. E aí a ideia, assim, é com o diálogo perceber que precisa escutar e essa escuta ser realmente aberta, né, Natasha? É. Não ser aquela escuta em que eu já esteja ali articulando o que é que eu vou responder, como é que eu vou ter uma resposta aqui, que tem que ser... Porque escutar, ele pede esse lugar de entender, de compreender... Pede o lugar de que eu não tenho totalmente a razão, eu não sou absoluta, só a minha informação vale, eu sou mais experiência que você, tenho mais idade, então é esse caminho que tem que trilhar. Né? Pede o caminho de observar mesmo, porque às vezes o que a Mariana tem para trazer para você ou para um filho, vai aprender muito, né? Com certeza. Com uma outra modo de ser. Né? É, e Natasha, muitas vezes essa filha, ela por ela não ter acertado tanto, a mãe acha que ela não vai continuar não acertando. E ouvindo, entendendo que ela vai ter esse momento, que ela vai conquistar esse momento, também é importante, né? É, a questão do acerto também é uma forma dela vivenciar, né? Uhum. Da filha poder vivenciar com as próprias pernas, vamos dizer assim, e tirar o caminho dela, né? Quem sabe nós não continuamos esse assunto, Natasha? Três. Porque assim, eu acho que tem muito que a gente percorrer, não? Tem muito. Felicidades para você que está hoje fazendo aniversário. Beijo no seu coração. Lembrando que, acima de tudo, guarde o seu coração, pois dele depende toda a sua vida. Provérbios 4, 23. Felicidade. Kelly, muito obrigada pela companhia hoje. Obrigada a você pelo convite sempre. Adorei te conhecer. Foi bem gostoso, obrigada. Mariana, sensacional sua presença aqui. Ótimo. Volte sempre. Quem sabe você não vem aqui para trocar outras ideias com as recém-casadas também? Não é? Obrigada mesmo. Natasha, amiga, companheira sempre. De programa. Ó, a gente se encontra por aí. Beijo no coração, paz.